losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta. Vai pro aparelho agora? Vai lá então. Aproveita e começa. 1, 2, 3. Bora lá, vai, 4, 5, 6, vai que a galera tá cobrando o campeonato. 8, 9, 10, 11, bora. Vai que a galera tá cobrando. Vai. 2, 3, 4, 5, 6. 7. Combinadinho para ombros, pessoal. Elevação lateral com frontal na máquina. Pesadão. Jardel falou que vou fazer 10 séries, então é isso que eu vou fazer. 10 séries desse combinado. Simbora. Isso aí. E você vai treinar o que hoje? Tá gravando, hein? Tô. Deixa eu mostrar então o que o cara escuta treinando. Calma aí. Aqui, ó. Como que eu abro ela aqui? Onde que tá? Aqui. Como que treina assim? Tem que treinar. Oh, esse menino é uma lenda, cara. Treinar escutando um rock. Mentira, eu treino escutando tudo. Vai treinar o que hoje você? Vou treinar a peito. Fazer uma recuperação no peitoral esquerdo. Tá com uma dificuldade. Tchau, bom treino. Vou continuar aqui com a minha sequência.